fechada. Tatua quando a pessoa não tem quase nenhuma tatuagem. E quando você me mandou a mensagem, eu achei que você não tinha nenhuma. Deu tatua dessa pessoa, não fica muito bom. Aí fica uma qualidade boa, não tão boa, né? Aí a pessoa não tem nenhuma tatuagem, se eu fizer nos dedos dela, ela já tem outro jeito. Quando eu te conhecia, quando você mandou a mensagem, eu achei que não tinha nenhuma tatuagem. Eu sou muito festeiro, assim. Um dia eu esteja de festejar, assim, igual eu falo um pouco burro, galera. Mas chega uma hora que cansa. Você acaba gastando tanto dinheiro desnecessariamente. Eu comprei R$300 em fogos, eu dei com meus sobrinhos lá. Divertido um monte, fazia um monte de foguetinho, bombinho, estrela lá. Melhor que comprar roupa, todo mundo já compra roupa, todo mundo compra roupa dele. Cheguei no momento de foguete, pé que fizeram. Sério que fizeram, pé que fizeram. Mas eu vou ter que comprar. Tem roupa,
da história dele. Que as aves de 10, 12 anos é diferente para eles, né? Uhum. Se desse dinheiro na mão, eles iam comprar tudo em foguinho, né?
agora eu digo que é surpresa, eles querem saber o que vão fazer, onde vão fazer. Da mão dela aqui, ó. As duas pequenas. Deixa eu ver. Se essa...
bonita, parabéns. Obrigado. Amigo, depois você passa pra mim lá que dentro. Passa, aham. Esse é mais pelo que eu tenho que pegar pra essa, porque agora eu não vou poder pegar pra essa. Sim. Tranquilo, assim que terminar eu já... Obrigado, parabéns também. Muito bonito. Eu tava falando, tá?
fevereiro. Ainda é bem calor. Já passou a época de chuva, né? Porque agora janeiro chove bastante. Não tá tão lotado, tá lotado, mas não tanto. Essa época todo mundo tá de férias, é pelo inferno. Sim, eles tiram o que não trabalha no resto do ano, né?
Thank you.
70% a mais. Nossa. Como não lida muito com dor, né? A mulher lida mais com dor de cólica, parto, essas coisas, então ela tem uma... A mulher acaba comparando essas dores com a tatuagem, né? Sempre com o mesmo, daí não dá pra levar em consideração.